será já. Podia ter um dia com outro amigo outro sistema. Mas deixei no carro, não me fará fora do carro. Chaves Ale! Chaves Ale! Aconteceu! Aconteça o que acontecer. Oh, esta moda é do caso 5, afinal. Ah, é? Estive a ver. Uma recomendação do Vitalis, alé, alé! Liga Vitalis, alé, alé! Liga Vitalis, alé, alé! Alé! Força Chaves, alé! Força Chaves, alé! Força Chaves, alé! Chaves, alé! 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 Cidade, caralho! Chaves não dorme! Chaves não dorme! Não senta. Ele tem algum espaço. Wang, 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 Wang. O gajo está a olhar. O que é que se passa ali? Chaves Ale! Chaves Ale! Aconteça o que acontecer! Eu sou o Chaves até morrer! Bate palmas! Bate palmas! E a grande bandeira, pá, lindo! Ali! Está a puto, mano, ali!